suspense. Dá pra ver? Ah, não sei se dá pra ver, mas a gente tá na Disney. Yeah! E essa é a Disney, aquelas que a gente vê nos filmes mesmo, aqui na Califórnia. E aí a gente vai passear. Eu entrei aqui e não pode entrar com o pau de selfie. E a gente não entrou com o pau da GoPro, mas tudo bem que a gente tem várias coisas aqui. Então vamos ver. Ai meu Deus, já tô encantada. Tá bom, vou mostrar pra vocês que é melhor. Olha lá as lojinhas. On second thought, I just remembered how much I hate the space shuttle. You haven't missed a trip, though, have you? Yeah, that's the way I like it. I am always fiddling. Yes, sir. That's right. I don't fiddle around. That's right. Clear. The stolen battery cells to energize a secret weapon. Our mission is to find his robot. Né? Ó, gente, esse é nosso almoço. Hot dog da Carla
Spice Chili Cheese Dog. É, não, o meu é só hot dog mesmo, ó. Já vou abrir pra mostrar. E bem isso, achei que tinha que pagar por isso. Mas ó, o meu hot dog foi esse R$6,99 com taxa R$7,53. Vem aqui na Disney, putz, não dá pra ver nada, mas tem um aplicativo chamado Disneyland, aí você entra nele e aí você consegue fazer algumas coisas aqui, ver algumas informações, comprar ticket, e se você arrastar aqui pra baixo aparece o mapa do parque e quantos minutos de espera tem pra cada brinquedo. A gente também pegou esse Fast Pass aqui, que é um cardzinho que deixa a gente numa fila mais rápida nos brinquedos. Você pode pegar ele de 2 em 2 horas para os brinquedos que demoram mais. Daí tem no mapa quais são os brinquedos que aceitam Fast Pass. E aí você pega e passa numa fila mais rápida. Mas aí tem horário marcado, né, para você entrar. Maravilhosa. A orelha da Minnie rosinha, bem diferente. Não é barato, né? Não. Ele custa, ela custa $24, mas com taxa fica 26 e pouquinho. Mas eu não resisti, né? Eu vim aqui, pelo menos eu tinha que comprar a orelhinha da Minnie. E é muito linda. Fazer um pedido, hein? Oi, foi tu? お客様の安全のため、乗船中は船から出やすい。